Olá, olá, opa! E aí, galera, beleza? Tudo bom? Ei, prazer, tudo bem, gente? Tudo certo? Vocês estão bem? Obrigado aí por todo mundo ter colado aqui, estarem aqui presentes, todos lindos, maravilhosos. Talvez não tão cheirosos, mas estão todos aqui. Último dia de campus aí, galera dividindo banheiro, mas enfim. Já é o último dia, é hoje? É, amanhã. É hoje ou amanhã? Amanhã, não é? É hoje? É hoje? Normalmente é até dia. Domingo, né? É, pois é, mas... Ah, é, amanhã é meio-dia, amanhã nem conta, né? Amanhã acertamos em partes. É, pode crer. Então, gente, tudo bom? Bem-vindos. É, estamos aqui pela primeira vez, eu vou entrevistar alguém. Eu nunca entrevistei ninguém, sabia? Nunca? Nunca, tô tipo... Escolheram a pessoa certa, escolheram então. Escolheram certinho, não. Minha entrevista vai sair, e aí, tudo bem, Castanha? Beleza, falou, galera, tchau. A parte boa é que você me conhece, então talvez não vai ser tão difícil pensar em perguntas. É, verdade, ou vai, porque eu já sei de tudo, né? Mas enfim, já sei de tudo, né? Eu sei muito. Nossa, da sua vida. Sabe tudo. Então, deixa eu só apresentar, né? Acho que todo mundo sabe quem é o Castanhari, não sei se todo mundo sabe quem sou eu. Prazer, Juliana, Jusão nas redes sociais, trabalho no Twitter, trabalho na parte de criadores de conteúdo no Twitter, no Niche. E hoje estamos aqui para o quê? Para brincar de Marília Gabriela com Felipe Castanhari. Bate bola, jogo rápido, não sei imitar ela. Nem eu, não vou nem arriscar. Não, beleza. Então vamos lá, Castanha, primeira pergunta, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Legal, é legal estar aqui na campus. Não sei se vocês sabem, mas eu venho para Campus Party, participo da Campus Party desde 2012, assim. Eu criei meu canal em 2011, então eu participei, acho que praticamente de todas as Campus Party, inclusive as Campus Party que teve em Recife. É um evento que eu acho muito legal, porque é um local onde eu vejo que tem bastante do meu público, a galera que gosta do que eu faço. Então eu sou sempre muito bem recebido aqui, as pessoas sempre me tratam muito bem, então para mim é sempre uma honra estar aqui. Inclusive, essa era a minha primeira pergunta. Qual é a sua relação com a Campus Party? Eu gosto muito de tecnologia. Eu gosto... No começo era engraçado, porque as primeiras Campus Parties que eu vim, eu ainda não era conhecido nem nada. Então era engraçado, tipo, podia andar normal. Eu lembro a primeira Campus Party que eu vim, eu fiz uma live stream com o Cauê Moura. E na época eu era muito pequenininho no YouTube. Que vintage! E na live o Cauê Moura me divulgou. E, tipo, o Cauê já era o Cauê, sabe? Gigantesco na época, eu era muito pequenininho. Então foi muito legal. Caramba, olha só, uma bela história. Mas vamos lá, Castanha, todo mundo sabe quem é você hoje, mas faz um pequeno recap da sua vida aí. Em que momento, né, apareceu o Castanha? O que você era antes de ser youtuber? Tipo, você é designer, você é ilustrador também, mas conta um pouquinho, né? 50 fatos sobre você, agora resumidos em 5 minutos. Nossa, eu já fiz muita coisa, né? Eu sempre trabalhei com arte, assim, eu curtia muito. Eu era animador 3D também. Antes de vir pro YouTube, eu era animador e eu meio que larguei a minha profissão. Fiquei 4 anos estudando e arrisquei ir pro YouTube. Mas eu sempre trabalhei com coisa visual, né? Eu gosto muito de audiovisual. Já trabalhei, como você falou, já fui designer, já fui animador 3D, já fui modelador 3D, já fui... Eu fazia rigging para 3D também. O que, que é isso? Fazer rigging é... Imagina que tem um personagem 3D e ele precisa de um esqueleto 3D para funcionar. Não é só você pegar a massinha e ela não sai andando. Você precisa colocar um esqueleto por baixo dessa massinha para fazer ela andar. Eu fazia o rigging. O rigging era fazer isso. Era fazer aquele boneco 3D ter funcionalidade para poder ser animado. Caramba, é tipo aquele... É específico, né? Muito específico. É muito específico. Mas eu adorava 3D, então eu trabalhei muito tempo com 3D. E foi por isso, acho que de início o canal deu certo, porque eu fiz todas as vinhetas, todas as aberturas, toda a arte, eu que editava. Eu acho que só deu certo porque um dia eu resolvi fazer alguma coisinha a mais, né? Eu falei assim, os meus primeiros vídeos eram muito ruins, era eu imitando o PC Siqueira, era meio vergonhoso, assim. Não, é referência, não é imitação, é referência. Não, vamos era, usar a palavra eu bonita. Imitava mesmo. Tá bom, imitava era mesmo. Era imitado, era muito ruim. Mas é claro, todo mundo começa ruim, se você começa muito bom... É verdade. Opa, beleza? Opa, beleza? Opa. A barrinha já fica... Opa! Legal. A barrinha já fica meio alta quando você começa muito bom, né? Então, só pra entender aqui do público, quantas pessoas acompanham o Castanhari há 1 ano? Há 2 anos? Há 3? Quem acompanha o Castanhari desde os primórdios de Castanhari? Vai ter uns guerreiros aí. Porra, os guerreiros aí. Os guerreirinhos.
E quem sabia desse background de formação do Castanhari de animação e tudo mais? Acho que eu já falei assim. Quem me conhece, assim, acho que eu já falei dessa merda em vários lugares. Dessa merda em vários lugares. Não, brincadeira, eu já falei disso, eu sempre falo disso. Eu acho importante porque eu gosto de valorizar muito essa questão da arte. De, tipo, eu ter uma ligação com artes visuais. Eu já trabalhei dirigindo comercial de TV também. Eu já animei para filme. Eu tenho uma ligação direta, assim, com arte. Se desse tudo errado, eu com certeza voltaria a ser animador. Legal. Não sei se conseguir emprego, mas eu voltaria. Não, e também a questão de valorizar a trajetória, né? Saber que existiu, não foi do nada. Você acordou um dia e falou, ah, eu vou gravar. Não, existe aí um background por trás dessa pessoa. Eu acho que tem bastante a ver com as outras perguntas que eu vou fazer. Conta um pouquinho da sua equipe hoje. Porque, né, a gente vê eu acho que o YouTube tem uma grande questão da democratização do conteúdo, que desde o cara que tem uma câmera na mão pode fazer um vlog e postar, até você que tem uma equipe gigante por trás, enfim, conta um pouquinho da sua equipe, da estrutura que você tem hoje, pra galera entender que não é só você lá no cenário editando, tem gente trabalhando por trás. Ah, o canal ele começou, né, só comigo, eu fazia tudo sozinho, eu editava, eu escrevia, eu fazia tudo. Só que aí logo no início eu já chamei o Fábio, que é meu brother de escola, da época dos primórdios, assim, e ele começou a me ajudar com o roteiro. Depois arrumei um editor, depois arrumei mais um editor, aí depois arrumei animador, depois foi galera... Enfim, hoje em dia são pelo menos 12 pessoas que trabalham diretamente ou indiretamente com o canal. Arrumar animador parece alguém lá, vai Castanhari, edita, se a galera que me acompanhava mais das antigas lembra do Animabits, sabe, do Animatoons. Como eu era animador, eu sempre quis trazer projetos de animação pro canal, porque eu gosto muito. Inclusive, hoje em dia, eu estou produzindo uma série de animação para adulta, minha, a moldes gringos mesmo, porque ainda é meu grande sonho fazer uma série de animação mesmo. E onde que vai estar essa série de animação? Eu sei que não estará no YouTube. infelizmente. Não, é porque... Eu não sei porquê. Eu sinto que determinadas coisas precisam passar por outros veículos antes de ir pro YouTube. Parece que se ela ir direto pro YouTube, acaba desvalorizando um pouquinho, sabe? Por que você tem essa visão? Interessante. Eu não sei, é uma coisa que eu sinto. Eu fico pensando se o Rick and Morty fosse postado nativamente no YouTube, ia ser estranho. Tipo, ele não está na televisão. Tem uma coisa do respeito da audiência com coisas que estão na televisão que eu não entendo por quê, eu não sei por que isso acontece, mas existe um respeito a mais quando algo se inicia na televisão, falar aquilo é da televisão, ou está no Netflix, ou está em qualquer outra plataforma de streaming. Até dá pra entender, desculpa te cortando, dá pra entender a questão da televisão porque é uma parada que tem aí há 60 anos, né? Então exato. Existe uma e relevante. A gente sabe que existe um certo preconceito em relação ao YouTube, hoje em dia, por conta, é claro, a gente sabe, tem muita coisa ruim sendo produzida no YouTube, assim como tem muita coisa ruim na televisão, mas o YouTube, ele acabou pegando um estigma meio de tipo, ah, YouTuber, que droga, eu não sei porquê, eu não sei em que ponto isso aconteceu, não era pra isso ter acontecido, eu acho que deu muito errado, não era pra em determinado ponto o YouTube ter virado um lugar onde as pessoas falam, nossa, só tem merda lá, não era pra ter sido assim, eu não esperava que fosse dessa maneira, mas eu sinto hoje, principalmente quando você vai falar com pessoas que estão na grande mídia, elas tratam galera de YouTube, tirando, é claro, o Whindersson, que vai muito além do YouTube, eles tratam a galera de YouTube de maneira meio pejorativa. Uhum. Eu sinto muito que isso tenha acontecido, eu não gostaria que isso tivesse acontecido, mas foi o caminho natural da plataforma. Então, e também tem bastante a ver com isso que a gente falou, da democratização do conteúdo. A TV é uma grande pessoa, o senhor Boninho, que escolhe o que vai estar. YouTube é qualquer um que pode estar. Então, da mesma forma que sai muita gente boa, tipo você, também sai muita gente ruim, tipo pessoas que a gente não vai citar, mas sai. Então, né? Não sei. Eu acho que a democratização do conteúdo é isso. O YouTube ficou tão grande, tão mainstream, que tipo, qualquer pessoa hoje em dia sabe o que é YouTube. Todo mundo conhece YouTube. YouTube é uma coisa... Alguém que não conhece o YouTube... Todo mundo conhece o YouTube. Se não me engano, o segundo site mais acessado do mundo. Qual que é o primeiro? Se não me engano, acho que é Google, Facebook, YouTube, alguma coisa assim. Posso estar errado, mas ele tá no top 3. Uhum. Então, todo mundo conhece. Uma vez que todo mundo tá acessando o YouTube, você começa a ter uma série de conteúdos que são consumidos. Tem coisa boa, tem nerdologia, tem Jovem Nerd, tem Choque de Cultura, tem tanta coisa incrível que tá sendo feita no YouTube. Ao mesmo tempo,
que a gente sabe que tem coisa muito ruim também sendo produzido. E é o caminho natural, quando a plataforma fica muito gigante. Mas por conta disso, eu sinto que hoje em dia eu quero migrar para uma plataforma. Não migrar completamente, eu vou estar sempre no YouTube e todas as minhas negociações com outras plataformas incluem o YouTube. Incluem uma janela de publicação no YouTube. Não, isso vai estar no YouTube, porque eu quero que meu conteúdo esteja disponível de graça para os meus fãs de alguma forma. O que eu tento fazer hoje em dia é talvez não priorizar, porque o retorno financeiro que o YouTube me dá, ele é muito ridículo pelo gasto que eu tenho, sabe? Uhum. Não vale a pena. Então... E retorno financeiro, você diz de AdSense, de... Não, diretamente o AdSense, que é a primeira coisa que todo mundo pensa. Ah, vou fazer vídeo pro YouTube porque eu vou ficar milionário com AdSense. Puta que pariu. Eu vou ser o Venom Extreme dessa geração. Não sei se a galera lembra do Venom Extreme. Ele era um gamer que fazia vídeo de Minecraft. Ele e o Monark ganharam rios de dinheiro porque o AdSense, naquela época, pagava alguma coisa. Eles quebraram a plataforma, né? Uma vez que você não tem custo nenhum para produzir alguma coisa, os vídeos de gameplay não tinham custo nenhum, era só o cara ligar uma câmera e gravar, nem editava. Então, você, é claro, o seu ganho fica muito maior. Agora, quando subia 5 vídeos por dia, né? Era coisa de 5, 4 vídeos por dia. Então, é diferente, né? Eu tenho um puta gasto com o meu canal. No começo não era tão, né? Eu fazia tudo, eu era o gasto. Mas miojo foi crescendo e não tem jeito. As produções muito fodas que a galera vê na televisão são caríssimas. A maioria das pessoas ama Cosmos, acha uma série incrível. Mas, poxa, quanto que será que custou pra fazer Cosmos? Só os efeitos especiais, a produção, trilha sonora, tudo que tá envolvido em uma grande produção, que às vezes a galera que assiste o resultado final não presta muita atenção, mas cada detalhe daquele tem um custo grande. E assim, se você vai pro YouTube e você quer trazer o custo da televisão pro YouTube e você recebe em AdSense, que hoje em dia no Brasil é ridículo. A gente não ganha mais dinheiro com AdSense, galera. Não ganha mais. Não crie canais de YouTube pra ver de AdSense. Além de Adblock, que muita gente usa, e até entendo por quê. Às vezes é chato mesmo, propaganda, fazer o quê. Mas além do Adblock, existe uma coisa que é o seguinte. Antigamente, no YouTube, eram poucos canais. A galera da clássica aí, que vê YouTube desde 2011, 2012, lembra. Eram poucos canais fazendo sucesso. O que significa? Significa que o bolo que a gente tinha, ele era de um tamanho e era dividido entre pouquíssimas pessoas. Hoje em dia, esse bolo, ele cresceu pouco. Ou seja, o investimento em publicidade no YouTube não cresceu de uma maneira absurda. Não. Cresceu, mas não cresceu proporcionalmente ao número de usuários e de pessoas fazendo vídeo. Ou seja, você tem... Hoje em dia, no Brasil, são mais de, sei lá, 300 canais com mais de 1 milhão de inscritos. Mais de 400 canais, eu acho, com mais de 1 milhão de inscritos. É muito canal. Ou seja, o bolo não cresceu tanto, mas a fatia, ela triplicou, quadruplicou. Ou seja, cada pessoa hoje em dia está recebendo um pedacinho menor do bolo. Então, por mais que você faça bastante visualização, o ganho mensal não paga nem um terço do custo que eu tenho de produção. E ok, é um caminho que eu escolhi. Tem outras alternativas. Por exemplo, com a empresa que faz a minha assessoria, consegue publicidade, propaganda dentro dos vídeos. Mas às vezes você não quer sujar o conteúdo. É muito chato você estar vendo um negócio lá, do nada entra um jabazão, assim, mó nada a ver. E você fala, puta, ai, que chato, né, esse jabazão no meio do vídeo. Por mais que faça parte, e a galera tem que sobreviver e tem que fazer jabá mesmo. Isso aí, jovem nerd, faz jabá absurdo mesmo. E faz mesmo, e tá certo. Mas é meio chato. Se fosse para escolher, eu escolheria deixar meu conteúdo limpo, sem nada de publicidade. Mas, algumas vezes, não tem como, senão o projeto não sai. O Ciência é muito caro, se eu não consigo patrocinador para ele, não tem como ele sair. E também achar o meio termo, né? Fazer a publicidade que não é aquela coisa, aquela interrupção. Acho que agora o grande movimento da publicidade é realmente encontrar um meio termo entre o conteúdo e falar da marca de uma forma... né, mais leve, mais tranquila, né? Porque é meu trabalho também, então tem que fazer um jabazinho aqui pra mim também. Esse é o grande desafio, né? Conseguir encaixar publicidade de uma maneira bacana no conteúdo. E agora sobre o caminho que você tomou. A gente vê o Whindersson, por exemplo. Ele é um cara que pega a câmera, tá lá no hotel, que ele tá na puta que pariu, grava um vídeo. Cara, e é isso. O gasto dele é os 10 minutos que ele usa pra gravar. Claro, tirando o Whindersson, claro, faz produções grandes. Mas a maior parte do conteúdo dele é assim. Por que você optou por uma produção tão cara? Eu não sei, não tem nada a ver com valor. A galera começou a me encher o saco com esse negócio de valor, porque em um vídeo eu falei o custo, mas era só pra galera
entender o quanto eu estava comprometido com o meu trabalho. Sim, sim. Mas não é uma questão de valor, foi uma questão de subir a produção mesmo. Eu mudei muito. A galera que me acompanha desde 2012 vê, meu conteúdo ele mudou da água para o vinho em 6 anos que eu estou no YouTube. Mudou muito. Por que mudou? Foi uma estratégia minha? Não foi uma estratégia minha, foi porque eu mudei. Eu fui mudando junto. E eu acho que a principal coisa no YouTube e que mais reflete no nosso conteúdo é você ser sincero e verdadeiro a você mesmo. Eu preciso ser verdadeiro ao que eu gosto, ao que eu acredito. Então, para eu ser verdadeiro ao que eu acredito, eu tenho que adaptar o meu conteúdo e ele vai mudar. E eu sei que uma galera vai reclamar, eu sei que uma galera vai pedir, ai, que saudade de imitando youtubers, ai, que saudade de sei lá o que você fazia. Puta, legal, que bom vocês sentem saudade, significa que vocês gostavam. Mas hoje em dia não é o que eu quero fazer mais. Hoje em dia o que eu quero fazer é a minha série de animação, eu quero fazer os vídeos de ciência, quero fazer vídeo de história. É o tipo de vídeo que eu mais gosto de fazer. E os nostalgia normais, eu adoro fazer também. Vai sair, inclusive, semana que vem sai agora do Ayrton Senna, que eu tô devendo há muito tempo. Eu gosto de fazer esses vídeos. Eu não vou fazer outra coisa só porque tá dando visualização. E eu entendo quem faça, de verdade. Parece que não, às vezes eu critico uma galera, mas eu entendo, a galera tem que sobreviver na plataforma. No final do dia, é um trabalho. Eu mudei, mas eu consegui adaptar o meu conteúdo de uma maneira que minha audiência aceitasse. Eu fiz uma transição, eu mudei meu conteúdo, mas foi de uma maneira leve, foi com o tempo, e acredito que foi para melhor, eu não piorei, sim, entendeu? Essa pergunta, inclusive, como é que você encontra o meio termo entre o que você acredita, o que você gosta de fazer e o que a sua audiência gosta? Qual que é a sua forma de agradar os dois lados? Testando. Sempre que eu faço algum projeto novo, para mim o feedback é o like de vocês, é os comentários, é o que vocês dizem nas redes sociais. Quando eu lancei o primeiro vídeo de ciência, era uma aposta. Eu falei, eu vou lançar. Se eu lançasse e a galera não gostasse, eu ia falar, poxa, que pena, tenho que pensar em outra coisa. Mas, felizmente, sempre que eu tentava alguma coisa nova, a galera abraçava e gostava e dava acesso. Então, para mim, esse é o termômetro, é minha audiência. Se eu faço alguma coisa e ninguém gosta, e a galera mete o pau, fala que tá uma bosta, ou não dá acesso nenhum, isso para mim é o feedback, de que não gostaram. Quando gostam, se você gosta de alguma coisa, você compartilha, você fala pros amigos, você mostra, e isso gera visualização de uma maneira natural. Então, esse sempre foi meu termômetro. Vou testando. Eu já fiz tantos quadros no canal, não é tanta coisa. Algumas deram certo, outras não deram tanto certo. E assim, é normal. Às vezes a gente erra, às vezes a gente acerta. O importante no final do dia é que eu continue mesmo sincero ao que eu acredito. Pra mim, isso é o mais importante. E qual que é a sua métrica de sucesso? Seu KPI de sucesso? É número de views? É likes? É comentários? Você tem um board? Um conselho de pessoas que te diz se tá bom ou se tá ruim? O que, que você considera sucesso? Não, é engraçado porque visualização não significa necessariamente engajamento e sucesso. Um grande exemplo disso que vocês devem saber, é só você ver o número de visualizações que o Choque de Cultura tem, que é o quê? Não passa de 500 mil visualizações, ainda. Vai passar de 1 milhão isso, não tenha dúvida. Mas ainda não passa de 500 mil acessos. Mas o engajamento dos caras é absurdo. Então, você tem cara aqui no YouTube, com um canal de 4 milhões, que ninguém nunca ouviu falar, que ninguém conhece, que o cara faz 1 milhão de acesso e ninguém conhece, ninguém sabe. Agora você cita algumas pessoas, por exemplo, o Choque de Cultura, que eu estou citando aqui de exemplo, porque é algo que está agora bombando, tem poucos acessos. Tipo, se você comparar com o YouTube em geral, tem poucos acessos, mas todo mundo conhece, está na boca de todo mundo, está todo mundo falando. Ou seja, engajamento de verdade é isso, isso é engajamento. Não é só a pessoa assistir o seu vídeo, é a pessoa assistir o seu vídeo, comentar em rede social, falar de você no Facebook, você estar presente em todas as redes sociais, e tá na boca da galera. Isso é engajamento. Isso, para mim, isso é o que mede sucesso ou não. É o quão falado você está sendo nas redes sociais, quão elogiado seu conteúdo está sendo, a vida útil dele e quão conhecido você está sendo pelo aquilo que você está fazendo. Eu lembro que eu fazia imitando youtubers, ninguém parava na rua para falar, nossa, aquele seu imitando youtuber. Agora, o vídeo do Michael Jackson, nossa, eu perdi as contas de quantas vezes. Minha mãe viu o vídeo do Michael Jackson. Vídeo, cara, do Hitler, os vídeos de história, todo mundo que vem falar comigo, pô, seu vídeo de história, aquele vídeo. Então, você começa a perceber o engajamento de determinados vídeos. E você fala, pô, mas esse aqui tem 3 vezes menos acesso do que esse vídeo que a galera mal comenta comigo nas ruas ou nas redes sociais. Por quê?
Porque esse vídeo aqui do Michael Jackson, ou do Hitler, ou Primeira Guerra, ou Segunda Guerra, esse vídeo gerou o engajamento. Esse vídeo, ele é maior, ele tem mais conteúdo. No final das contas, a galera gosta disso, né? Vocês gostam de algo que fazem vocês refletirem, que fazem vocês falar, puta, isso é inteligente, isso é incrível, isso é legal. Pra mim, isso é engajamento. Acesso, qualquer um consegue acesso. Sim. Você pode se filmar lá fazendo qualquer merda no YouTube, eventualmente você pode ter gente te assistindo e batendo palma pra você. Significa que você alcançou o sucesso, eu não vejo sucesso dessa forma. Sim. É, coisa dos 15 minutos de fama, né? O conteúdo mais fast food. Aquela coisa que você consome muito rápido, compartilha no dia seguinte e já esquece. Então, sim, faz bastante sentido. Então, só pra, né? A sua métrica de sucesso é a conversa que isso gera. Bem... Exatamente. Eu lembro quando eu soltei o vídeo da Terra Plana com o Leon e com a Nilce. É muito bom esse vídeo. E três pessoas fizeram vídeo, umas meninas loucas lá fizeram vídeo refutando, falando que a Terra era plana mesmo. E a galera no Twitter começou a zoar, esse negócio desculpa de terra plana. Terraplanistas, tá? Tem algum terraplanista aqui? Se tiver, tudo bem também. Tudo bem, cada um acredita no que quiser. Bem, mas... E agora, entrando na parte, né, do terraplanista, quais foram as três coisas mais bizarras que já aconteceram nesses 6 anos aí que você tá? 6, 7 anos? As coisas mais bizarras? É, tipo, cara, sei lá, um cara te parou na rua e te sequestrou. Ou, tipo, não sei... Eu não sei, por incrível que pareça, os meus fãs são pessoas centradas. É uma galera que tem um mínimo de cérebro, uhum. Sabe? Tipo, não, a galera, não precisa ser fã. É uma galera realmente que tem uma noção, sabe? Não é aquela galera, sabe, idiota. É um pessoal, o pessoal que é de verdade, é um pessoal que vem trocar ideia na moral, vem falar comigo, pô, cara, seu trabalho é legal. Tipo, não é a galera histérica, não é a galera que me idolatra. Já rasgaram sua roupa? Puta... Uma vez que eu fui pra Manaus, quase rasgaram a minha... Não é necessariamente... Mas é que estava calor, ele só queria... Não é porque é Manaus, tá, gente? Não é porque é Manaus, é porque aconteceu em Manaus. Poderia ter acontecido em Osasco, mas aconteceu em Manaus. Foi, acho que, a única vez que eu fiquei um pouco assustado, assim. Mas acho que é porque poucas pessoas vão pra lá, por ser um pouco longe mesmo. É um dos destinos mais longe pra si do Brasil. Então a galera tava um pouco aflita, um pouco eufórica, digamos assim. Mas tudo bem, eu entendo. Mas, no geral, as pessoas que vêm falar comigo são pessoas muito gente boa. A galera que vem, tipo, pô, elogia... Pra mim, você falar assim, você é incrível, pra mim não significa muita coisa. Agora a pessoa fala, pô, aquele conteúdo que você fez é incrível, aquele vídeo foi muito legal por causa disso. Isso pra mim tem um significado. Esse tipo de feedback, pra mim, importa muito mais. Eu nunca quis ser um star. Eu nunca quis ser o maior youtuber do mundo, o que teve mais visualizações. Tudo que eu fiz no meu canal até hoje foi pensando nas coisas que eu acreditava. Até aquela época que eu comecei a fazer algumas tags, algumas coisas do tipo que eu não faço mais, foi pensando em querer conquistar um pouco o público mais jovem, trazer essa galera mais jovem para assistir as coisas que eu realmente acreditava. Eu nunca parei de fazer os vídeos que eu acreditava. Uhum. Então, eu tracei uma estratégia de acordo com algo que eu acredito. E eu acredito que as pessoas reconhecem isso, reconhecem esse meu esforço de se manter o mínimo criativo e me desafiando numa plataforma onde a gente vê que tem muita gente que acaba indo para um caminho mais fácil. Mas isso eu também entendo a galera que vai por esse caminho. Eu não escolhi esse caminho. E tudo bem também. Cada escolha é uma renúncia, né? É. Já dizia Chorão, nosso querido Chorão. Vai lá, agora, e se o YouTube acabasse amanhã, o que, que você faria? Se o YouTube acabasse amanhã? Ia ficar no Instagram. Talvez iria conversar com o History Channel, falar, opa, então, vamos fazer a segunda temporada lá do Guia Politicamente Correto. Eu não sei. Eu acho que se o YouTube acabasse hoje, eu provavelmente ia migrar para alguma outra plataforma. Eu já tô tentando migrar agora que o YouTube existe ainda. E vai existir, eu acho, durante muito tempo. O meu grande sonho de verdade é fazer minha série de animação... bombar em uma plataforma como o Netflix, ou pode ser um Amazon Prime, alguma plataforma de streaming. Esse é o meu sonho agora. Alô, plataformas! mas é muito difícil. É tipo assim, cada objetivo que você escolhe na sua vida, ele tem um grau de dificuldade. Quando você assume aquele objetivo, você entende o grau de dificuldade que ele vai ter. E você acaba escolhendo objetivos que você sabe que tem um grau de dificuldade que você tem a possibilidade de ultrapassar essa barreira e conquistar aquilo. Hoje em dia, eu escolhi um objetivo que é muito distante, que é muito difícil, mas que eu sei que eu tenho capacidade de conquistar isso, mas que vai demorar.
não vai ser fácil. Não vai sair hoje, não vai sair esse ano. É uma coisa que vai lá pro ano que vem. Então, o meu objetivo hoje em dia é tentar se manter relevante no YouTube para quando o projeto que eu mais tenho orgulho, o que eu mais acredito, for lançado, eu ter ainda força para divulgar ele e para fazer ele dar certo. Mas vai demorar. Coisas boas levam tempo. Não adianta eu falar pra você, puta, eu vou fazer um projeto de animação aí, ó, mês que vem no ar, levei um mês, pô, que você faz em um mês? Se fosse assim, a Pixar toda semana lançava uma coisa. É, a Pixar toda semana tava lançando. Rick and Morty tinha episódio novo toda semana, entendeu? BoJack Horseman também. Então, não é assim, as coisas legais, as coisas boas levam tempo. Então, eu já entendi isso. Não adianta eu me apressar, não adianta eu querer ficar fazendo algo que não tem aquela qualidade que eu gostaria só por causa do prazo, porque tem que ser feito agora, porque as pessoas precisam... Não, eu vou demorar o tempo que for necessário e quando eu lançar vai ser porque tá do jeito que eu acredito, tá do jeito que eu acho que tem que ser, mas vai demorar. E pode ser que até lá eu vá falir? Pode acontecer. Pode ser que as pessoas enchem o saco de mim até lá e falar, não quero mais ver esse Castanhari, tem outro cara mais engraçado agora. Mas também tem a questão do que a gente comentou até atrás, a questão do conteúdo fast food feito em 15 minutos. Eu acho que o fato de você gostar tanto de fazer o conteúdo que demora pra ficar pronto, vai criando uma relevância em cauda longa pra você. Então... Mas ó, que fique claro, o conteúdo rápido, muitas vezes, ele também é interessante. É o que você falou. A gente não tá criticando. Eu acho o Whindersson incrível. Eu acho o Whindersson incrível. Só que a galera esquece que ele também tem que parar, sentar, escrever o que ele tá. Aquilo ali é tudo piada, é tudo escrito. Então, ele tem um tempo que ele precisa parar. É sem contar também as paródias dele, que são incríveis. Mas o simples também, o próprio Cossiello, eu acho que ele faz um conteúdo simples, mas eu acho engraçado, eu gosto. Eu sou um target dele também, eu gosto muito do que ele faz. Então, o simples, ele também é legal. Né? Eu não quero falar só, tipo, eu faço uma coisa um pouco mais complexa aqui, eu gasto um pouco mais de tempo, então eu sou melhor do que o cara que faz o simples. Não, eu não sou melhor do que o cara que faz o simples, eu só escolhi um caminho diferente. Mas eu não me acho melhor em nenhum momento do que esse cara que tá fazendo algo simples. Eu acho que tem espaço para todo mundo e cada um ocupa o nicho que escolheu. Exato. Cada escolha, né? De novo. E o que, que você gosta de assistir no YouTube? O que, que para você é um conteúdo legal? Você, Castanhari por Castanhari, o que, que você gosta? No YouTube ou no geral? No geral, podemos dividir em YouTube e geral. Não, hoje em dia eu tô extremamente viciado no Choque de Cultura. Eu já vi todos os episódios pelo menos umas 8 vezes. Inclusive, o Caíto, que é o Rogerinho do Engar, eu convidei ele para fazer parte desse projeto de animação. Ele está trabalhando como roteirista também nesse projeto. Demais, olha aí. Tem o Dani dos Barbixas também nesse projeto. Tem uma galera muito incrível. Só cara fera, mas hein? Eu tô curtindo muito Choque de Cultura. Tô achando muito legal. Choque de Cultura. E é louco que com Choque de Cultura, você não consegue só assistir pra você. Você tem que chamar amigo. Você já viu o Choque não, de Cultura? Não, você precisa mostrar pra alguém. Você mostra pra sua mãe, não, você chama sua irmã, você não chama Não basta todo mundo. Você consumir o Choque de Cultura sozinho. Você precisa e mostrar você pra fica alguém. Olhando pra pessoa, tipo, viu? E daí você começa a usar o bordão com a pessoa. Essa pessoa fala, manda pra um amigo. Você começa a mandar sticker no Telegram. Nossa, eu tô curtindo muito. Eu gosto muito de Rick and Morty. Eu já vi 200 mil vezes Rick and Morty. É meu seriado de animação que eu mais gosto. Eu vivo assistindo Cosmos. 8 mil vezes também, já sei todos os episódios de cor. O que eu consumo é basicamente esse tipo de coisa. Tem um canal gringo no YouTube, que é o In a Nutshell, que é inclusive um dos que eu me baseio, uma grande referência para Nostalgia Ciência. Eu acho esse tipo de coisa que eu gosto. Existem umas coisas mais... O Cauê Moura é um cara que eu assisto até hoje. O Lucas do Inutilismo, eu acho ele muito bom, o Lucas. O nonsense do Lucas, Lucas é muito bom. O Lucas é incrível, eu acho ele muito bom também. Eu acho que é um moleque que tem um puta futuro. Então, esse tipo de coisa é o tipo de coisa que eu gosto. Tem mais coisas, mas por hora é isso que eu lembro. E o que, que te inspira? Tipo, o que te inspira tanto como pessoa, como profissional, como a parte de produção de conteúdo? Ah, tudo que é inovador, assim, me inspira. Tipo... Até usando, mais uma vez, o exemplo do Choque de Cultura, esse tipo de coisa que também nasce na internet e que acaba acarretando um público muito fiel e que você assiste e você fala, nossa, que negócio inteligente. Olha o jeito com que os caras fizeram. Olha os personagens, que incríveis. Até mesmo desenhos animados como Rick and Morty. Eu fico muito analisando o roteiro. Eu fico assistindo o desenho animado, algum episódio de Rick and Morty, eu fico analisando estrutura de roteiro. Falo, nossa, olha o que o cara fez. Olha como ele virou essa situação. Olha, ele deu a entender que ele ia pra esse caminho no roteiro. Aí ele fez tal coisa.
eu fico analisando essas coisas, eu sou idiota. Eu fico vendo o mesmo episódio várias vezes, olhando o roteiro. Então, esse tipo de coisa que quando tem muita gente falando que algo é genial, isso me instiga a querer entender por que aquilo é genial. Como o cara fez algo genial. E eu fico estudando aquilo para entender o porquê que aquilo é genial. Para eventualmente, quando eu for produzir algo, eu tentar ir pelo mesmo caminho. Aquilo me inspira, eu falo, não, eu preciso produzir algo que seja genial também. Olha o que esses caras estão fazendo. Então, cada vez que surge algo muito bom, seja no YouTube, seja na televisão, aquilo me inspira, porque eu assisto absorvendo aquela genialidade, falando, meu Deus, como eu posso fazer algo incrível também. É muito engraçado. E se, vamos lá, e se a internet e todos os meios audiovisuais acabassem amanhã, o que, que você faria? Eu adoro perguntar isso pra YouTube, pra gente que trabalha com audiovisual. Sei com produção. Lá. Eu vender cachorro quente em Osasco, não sei. É um bom meio. Eu sei o que eu fazer. É muito doido você pensar trabalhando offline. Tipo, eu também trabalho. Offline, quando eu era mais novo, eu queria ser jogador de futebol. Olha aí. Pra vocês terem uma ideia. Você joga futebol? Eu jogo. Vamos jogar, tem um time de YouTube. Quem quiser ver, eu participei da Copa dos Desimpedidos. Ah, é verdade, é muito bom. E teve um jogo lá que eu joguei pra caramba. Fiz gol, dei chapéu. Eu era um bom jogador, mas eu era o jogador que vocês conhecem como pipoqueiro. Eu era pipoqueiro. Valia alguma coisa, ó, agora tá valendo, agora é um campeonato, agora sabe o quê? Nossa, eu pipocava, minhas pernas tremiam, eu jogava mal pra caramba. Eu não tinha psicológico pra ser jogador de futebol. Me colocava em qualquer situação, ó, agora tá valendo. Nossa, eu não conseguia, minhas pernas tremiam. Pipoqueiro, velho, eu nunca tinha ouvido falar disso. Eu não sei por quê. Agora, treino não vale nada? Vamos lá, aí eu jogo bem. Tá, última pergunta só, que até é até um já? Pouco mais séria. Não, daí a gente abre pra galera. Opa, a gente tá aqui há 40 minutos já conversando. Eita, eu falo muito, né? Desculpa. Não, mas eu tô perguntando também, né? Então faz sentido. Cara, eu sempre digo que a profissão do futuro é psicólogo de youtuber. Ah, não tenha dúvida. Exatamente, sempre falei isso. Então quem tá aqui entrando na faculdade, cara, vai fazer psicologia e se especializar em youtuber. Vocês vão atender um monte de youtuber querendo se matar. E é isso que eu queria que você discorresse um pouquinho. Quais são os principais distúrbios psicológicos e os principais medos? E, enfim, como é que é a cabeça de youtuber no viés psicológico? Essa vida de youtuber, a gente já, né, conversou sobre isso. É muito glamourosa, né? Nossa, que da hora, né? Que glamour ser youtuber, né? Galera, quase todos os youtubers estão tudo fodidos da cabeça. Tá todo mundo ferrado da cabeça. Por quê? Existe uma questão do YouTube, e é por isso que eu anunciei, eu até cheguei a falar que eu ia sair do YouTube. Talvez não seja essa a expressão que eu deveria ter usado, vou sair do YouTube. Não, talvez eu teria sido melhor eu falar, não vou priorizar o YouTube. Por quê? O YouTube, ele traz uma coisa muito legal do carinho das pessoas e tudo mais. Isso é muito incrível. Cada vez que vocês vêm falar comigo e elogiam meu trabalho e falam de alguma coisa específica, é muito legal. Porém, Uma vez que você começa no YouTube, começa a fazer sucesso no YouTube, primeiro que você fica completamente bitolado com o número. Os números agora representam tudo na sua vida. E se por algum motivo aquele número não é o que você esperava, isso é devastador. Então, se você gasta um mês produzindo algum vídeo e por algum motivo, quando você posta, a plataforma tá meio bugada, ou você postou num dia ruim, ou alguma coisa, o vídeo não recebeu o feedback que você esperava, a galera não gostou tanto... É devastador pra gente. E aquela coisa, tipo, você postou um vídeo e deu um pouquinho menos de acesso do que normalmente dá, já começa a vir uma neura na cabeça de, fudeu, eu tô falindo, as pessoas não gostam mais de mim. Ai, o que eu vou fazer? Vem uma coisa na cabeça, cara, que é maluca. De, tipo, e você tem que continuar produzindo, porque se você não continua produzindo vídeo, as pessoas vão esquecer de você. Se você ficou um mês sem produzir vídeo, a galera, o Castanheira morreu. Quem é Castanheira? Cara, e isso vai escalonando de uma forma que chega uma hora onde sua vida vira tudo número. Isso é uma merda, porque você só vê número. Eu não gosto disso, eu estou tentando cada vez mais me desvincular disso. E aquela coisa da urgência, do você precisa postar, você tem que postar vídeo. Você fica uma semana sem postar vídeo, vem aquela coisa na cabeça que atormenta, sabe? E essa pressão, essa coisa de ter que lidar com o ego, de um dia você tá lá em cima, outro dia você não tá lá em cima, isso acaba com você, isso te destrói por dentro, isso deixa você meio louco, sabe? Você vê o tanto,
eu poderia, eu não vou, lógico, citar nomes aqui, mas o que tem de amigo meu ferrado da cabeça, volta e meia, o cara tá tipo, nossa, que merda, eu não quero fazer mais nada da minha vida. O cara acaba entrando em depressão. O que tem de amigo meu no YouTube, que, e isso acontece só porque começa a cair acesso, ou porque o cara começa a perder relevância, é só por isso. Uma vez que você tá lá em cima, quando você desce um pouco, é muito difícil ter que lidar com isso. E é por isso que eu queria sair do YouTube. Porque eu não quero ter essa urgência de toda semana ter que produzir algo e ficar com aquela expectativa de quanto isso vai dar de visualização. Cara, isso é muito ruim. Olha, eu tô cansado só de falar isso. Não é. Essa parte não é legal. Essa parte é muito ruim. E muitos YouTubers estão passando por isso. É por isso que você brincou de... Você que conhece um pouco mais os bastidores, você sabe exatamente que é isso que acontece. A galera fica ferrada da cabeça. A galera não sabe lidar. Ninguém tá preparado. Principalmente a galera que começa muito nova. E a gente tem vários exemplos de YouTubers que com 18 anos começaram a bombar. Cara, quem com 18 anos tem preparamento psicológico pra lidar com fama? Pra lidar com o nego falando, você é foda. Quem com 18 anos... Não tem como você lidar com isso com 18 anos. Você não lidando tem... com você é foda e você é ruim. Né? É, ao mesmo tem tempo isso. Lidando, você é incrível, aí você vai no Twitter, você é um lixo. Você é uma merda. Você é um esquerdista. Você é comprado, sei lá o quê. Ah, você não vou com a tua cara. Então, é muito difícil, principalmente essa questão de estar exposto em rede social. Cara, como é difícil no início você lidar com pessoas que você nunca viu na sua vida falando que você é um merda. Imagina você tá andando na rua, você tá lá andando na rua indo comprar pão. Aí para um cara, do nada, na sua frente e fala, você é um bosta. Imagina, o que você vai sentir? Você vai falar assim, nossa, que da hora. Não! Você vai ficar, tipo, a sua adrenalina vai subir. E você vai falar, caralho, mas o cara vai me bater? Por que ele tá me chamando de bosta? O que tá acontecendo? Então, peguem essa analogia e, tipo, e transfiram ela pro mundo virtual. E de vez em quando pro mundo real também, mas muito de vez em quando. Mas onde as pessoas te xingam gratuitamente, onde as pessoas falam de você como se te conhecessem, as pessoas inventam mentiras sobre você, tentam destruir a sua imagem. Como lidar com isso? Como lidar com pessoas querendo te destruir? Quem tem preparamento psicológico para lidar com isso? Ninguém, ninguém. E é por isso que vários youtubers estão ficando ferrados da cabeça. Você faz terapia? Hoje em dia não, mas eu já fiz. Eu já fiz. E é muito importante, primeiro, você entender que isso é um problema. Você entender que não tá tudo bem. Porque você fica fingindo que... Não, tá tudo bem. Aí vem aquela vontade de deletar o canal, sabe? Não, tá tudo bem. Falando, vontade de sumir, de desaparecer por causa de alguma coisa. Ou alguma onda de hate muito grande que eu recebi. Ou alguém fez um vídeo pra mim, me metendo pau em mim. Quase sempre com mentiras e com coisas que... É difícil lidar com isso, é difícil. Mas, eventualmente, você vai aprendendo. Não é fácil, você vai aprendendo. Mas se você é muito novo, eu tenho 28 anos. Eu comecei com o YouTube, eu tinha 22. Eu já tinha um mínimo de preparo psicológico. Eu não era um moleque. Eu já trabalhava, já tinha feito curso, já tinha morado um tempo fora do Brasil e tudo mais. Eu tinha um certo preparo psicológico. Agora, e aí? E esses moleques aí que estão fazendo vídeo com 16 anos? E já tendo acesso. Você acha que esses moleques estão felizes pra caramba? Que eles estão achando uma maravilha? Não é assim, cara. Vai chegar um ponto onde o negócio vai chegar nele, a realidade vai bater e vai ser um problema e eles vão ter que aprender a lidar com isso. Hoje em dia, eu sinto que eu já aprendi a lidar. Tem dias ruins. Eu tô há 6 anos, hein, no YouTube. 6 anos. Ainda hoje tem dias ruins. Tem dias que eu falo, nossa, que merda. Que eu me estresso pra caramba por causa, às vezes, de um comentário, alguma coisa. Ou alguém que falou alguma coisa. Isso depois de 6 anos. Imagina o cara que tá começando agora. O cara tá no quarto dele gravando lá, ouvindo um monte de elogio, de repente alguém fala, você é um lixo. Não, mas como assim os caras que falaram seu elogio? Então, sigam o conselho da Jusão. Assim, façam terapia. Faz faculdade de psicologia. Faz psicologia. Começa a divulgar assim pros youtubers. Fala, oi, eu sou psicólogo. Imagina o jabá no Instagram. Gente, tô aqui com o meu psicólogo, ele é maravilhoso. Ele é maravilhoso. Você falou que hoje eu não tô louco. Hoje eu não. É maravilhoso. Falou que tá tudo bem ser xingado. Enfim, eu queria até... Eu
Desculpa terminar, né, a entrevista de uma forma meio trágica, falando sobre problemas psicológicos, mas é nossa, porque é, verdade, é né? muito legal trazer pra... É muito bom trazer pra realidade que, eu não cara... Sei, eu não sei, eu gosto de falar esse tipo de coisa, porque não é o tipo de coisa que eu falo normalmente em entrevista. E às vezes eu acho que a galera que me conhece já tá de saco cheio de ouvir as mesmas coisas que eu falo sempre. Ah, eu era animador, ah, os primeiros vídeos foram Desculpa esses. Desculpa se eu comecei assim. Não. Tudo bem, mas você foi pro outro caminho. Você, deu tudo certo. Então, é por isso que eu gosto de tocar nesses assuntos, que eu acho que... É legal, eu acho que compartilhar esse outro lado do negócio com vocês, pra vocês entenderem que nem sempre é tão fácil, não é só... A galera fica muito tipo, nossa, eu vou ser youtuber, eu vou ser muito feliz. No final das contas, as pessoas querem isso, né? A gente tá buscando ser feliz, fazendo algo que a gente gosta, que seja. Mas a gente quer ser feliz no final das contas. Eu tô falando pra vocês que, às vezes, ser youtuber talvez não vai te trazer essa felicidade que você tanto procura na sua vida, entendeu? Mas é um caminho difícil, Hoje em dia eu posso dizer que eu sou feliz porque eu tenho a possibilidade de fazer o que eu quero. Eu posso fazer o que eu quiser. Eu falei assim, um belo dia, eu falei, nossa, eu vou fazer um vídeo do Hitler. Meu canal chamava Nostalgia. Eu falei, eu vou fazer um vídeo sobre o Hitler. Quando eu divulguei isso, a galera levou muito para um lado errado. Nossa, você sente saudade do Hitler? Eu falei, não, eu não tenho saudade do Hitler não, cara. Que isso, para. Eu não acho que ele foi um cara legal. É um vídeo de história. E até eu explicar que era isso e tudo mais, mas foi tipo assim, eu tive a ideia, eu falei, eu vou fazer. Pode ser que sofra uma rejeição, pode. Mas quando eu lancei o vídeo, deu super certo. A galera entendeu que era um documentário de história. Então tá tudo certo, é um vídeo de história. Então é isso. Eu sou muito feliz hoje em dia por ter a possibilidade de fazer isso. De, pô, quero fazer minha série de animação. Eu tenho recursos e contatos para fazer isso acontecer. Eu consigo juntar a equipe criativa para isso. Eu tenho os contatos. Poxa, isso é muito legal. Imagina, você tem... Todo mundo aqui tem um projeto que acha legal. Tem ideia, tipo, pô, tem uma ideia legal. Uma coisa que adoraria colocar em prática. Mas não tem os recursos para isso. Não tem a grana para isso. Não tem os contatos para isso. A gente sabe que é muito difícil você emplacar algum projeto legal. Às vezes você tem algum... Não é fácil. Então, hoje em dia, eu sou muito feliz porque eu tenho a possibilidade de... Pode ser que eu não emplaque, mas pelo menos de fazer isso acontecer. Então, hoje em dia eu sou um cara muito feliz. Muito bem, muito bem. Vamos abrir para pergunta? Tem 10 minutinhos. Pergunta. Peraí. Calma. Eu não vou escolher, vou deixar essa pica para você. A gente sabe de toda a questão de hate, de alguns vídeos de atuar, isso é bem complicado, assim. Mas eu queria saber da parte da sua vida pessoal. Eu não sei, parece que tem um... Eu simplesmente faço o que eu tenho vontade. Então, tipo, eu não fico forçando. Eu não fico falando, eu preciso fazer stories. Eu preciso fazer um stories agora. Eu preciso tweetar alguma coisa que vai dar muito RT. Eu não penso nisso. É tipo, se eu sinto vontade de compartilhar algum aspecto pessoal da minha vida, eu vou lá e eu divido com a galera. Recentemente, eu tô namorando e eu compartilhei isso com vocês. Postei no meu Instagram. Eu poderia não ter feito isso. Eu poderia ter ficado mais reservado. Mas eu senti vontade de compartilhar e compartilhei com vocês. Tem coisas que eu tenho vontade. Tem coisas que eu não tenho vontade. Eu acho que é só natural. O que eu acho que é natural e o que eu tenho vontade não é uma coisa que eu fico pensando, falar isso eu acho que é meio demais. É uma coisa, se eu tenho vontade de falar, eu vou falar. Se eu tenho vontade de compartilhar, eu vou compartilhar. Mas eu nunca quis que a minha vida pessoal fosse maior do que do meu trabalho também. Então, tem essa questão. Eu nunca quis virar a notícia, eu nunca quis virar a pessoa. Eu quis que o meu conteúdo fosse o destaque, e não eu. Eu quis ficar por trás. E cada vez mais eu vou ficar por trás. Eu tô fazendo um desenho animado, não tem a minha cara lá. Eu sou o criador, mas não vai ter minha cara. E não tem problema. Eu não quero ser um superstar. Eu quero produzir coisas legais e, eventualmente, ser respeitado por isso. Ela vai escolher. Josão, a pica tá com você. Ah, tá. Uma pessoa aqui dentro, outra lá fora. É mais justo, verdade. Cadê? Ela tá com o microfone, mas aparentemente... Isso. Opa. Oi? Bom dia. Bom dia. Meu nome é Patrícia, sou psicóloga. Muito prazer. Olá, pessoal. Aê! Olha o jabá. Passa o telefone, WhatsApp.
É muito legal, muito, muito legal mesmo se falar disso. E eu gostei muito mais do que tu falou sobre... Ah, hoje eu tenho uma autonomia para lidar com isso. Então, para mostrar que legal fazer terapia é muito bom e que você não precisa fazer para sempre. Você faz, vê o quanto faz bem para você e não precisa necessariamente ter um problema para ir fazer isso, né? Acaba se conhecendo mais. Exatamente. É, e é um negócio que não precisa ser para sempre. Vai chegar uma hora que você vai ter autonomia e vai gerir essa emoção de um jeito massa. Mas o que eu queria falar é também, eu te respeito muito por algo que eu sinto em você. Não é algo que eu já te ouvi falar, é algo que eu, como pessoa, enxergo. É, diferente de outros youtubers que eu sigo e gosto também, eu vejo piadas, às vezes, machistas, xenofóbicas, né? Que assim. Elas, ok, são piadas, eu rio dessas piadas, mas eu sei que eu não sou essa pessoa e não penso assim. A minha grande preocupação é que, assim, o que impacto essas coisas geram, porque a gente não sabe necessariamente que pessoa a gente está atingindo. Então, assim, ah, legal, tô rindo disso, mas eu não sou essa pessoa. Mas tem essas pessoas, né? E o que eu enxergo na tua fala é que, de alguma forma, eu sinto que você se preocupa com o que as pessoas estão... elaborando, né, do que a tua influência realmente impacta. Inclusive, essa é a minha pergunta, mas eu queria te agradecer porque aquele vídeo que você fez sobre bolha social foi a única coisa que fez o meu irmão adolescente entender o que eu estava tentando explicar para ele há muitos anos. Né? Então, valeu. Essa é a pergunta, assim, sobre como a tua influência impacta, qual é a sua preocupação real. Se eu sinto, se eu tô errada, enfim. Engraçado, né, porque... De início, primeiro, eu nunca tinha entendido que eu tinha influência sobre as pessoas. É muito complicado para você entender que muitas pessoas são influenciadas por você, uma vez que você só está vendo número. E o número, ele não representa de uma forma que você possa entender de verdade o seu impacto. Porque eles são números. Eles são números. Por mais que você fala, nossa, número grande. Mas e aí? Cadê os rostos dessas pessoas? Quem são essas pessoas que me acompanham? Então, por isso que é muito legal quando eu vou nesse tipo de evento, eu tô olhando pro rosto da galera que me assiste. Tipo, aqui não tem nem 1.000 pessoas. Se eu posto um vídeo e dar 1.000 acessos, é um fracasso. Eu vou me matar se der 1.000 acessos. Falei, beleza, realmente acabou minha vida no YouTube. Agora, o que são 100, 200, 300 pessoas... ouvindo eu falar, é muito mais significativo. Então, quando eu comecei a perceber isso, quando eu comecei a ir em evento e ver que tinha muita gente e tudo mais, eu comecei a ter um senso de responsabilidade um pouquinho maior. E eu comecei a perceber que, eventualmente, muita molecada que me assistia era muito influenciada por mim. Muito influenciada. E, tipo, e repetia as coisas que eu falava e que eu fazia. Eu falei, cacete, cara. A molecada tá realmente... Eu preciso fazer algo útil com isso. Eu tenho que usar isso de uma maneira positiva. E a gente sabe que a gente vive numa época onde todo mundo está dando a sua opinião para qualquer coisa. E às vezes a pessoa confunde fato com opinião. Às vezes a pessoa confunde, ó, o que você está falando é só opinião, não é um fato. Aí a pessoa trata como fato o que é uma opinião. Isso confunde a cabeça das pessoas. Então, no meio de toda essa manipulação, alguns youtubers manipulando mesmo, assim, sabe? Tipo, falando coisas pra manipular a cabeça da galera. E eu nem tô falando só com criança, eu tô falando cara mais velho, falar de política, manipulando mesmo a galera e colocando ódio no coração das pessoas. Plantando a sementinha do ódio, a sementinha do preconceito, a sementinha da intolerância. E, pô, não é esse o mundo que eu quero viver. Não é essa educação que os meus pais me deram. Eu tenho valores muito, muito positivos dentro de mim, muito sólidos. Valores sólidos que eu sempre levei para o meu trabalho, sempre levei para a minha vida. Então, todas as pessoas que sempre trabalharam comigo me respeitam muito. Porque sabem que eu não sou um cara que sacaneia as pessoas. Eu não vou pelos caminhos obscuros. Eu não tento tirar vantagem de ninguém. Eu sempre fiz o meu trabalho da maneira mais positiva, tentando agregar da melhor forma. Eu só sou fiel aos meus conceitos. As pessoas assistem e falam, pô, que legal, você tem uma preocupação. Eu tenho uma preocupação, mas no final das contas são os meus conceitos que eu sou fiel a eles e você até o final dos dias, assim, até eu enlouquecer e for me consultar com você. Oi, Felipe, eu sou Márcia Carione.
Eu trabalho com inclusão digital. Sou professora de inclusão digital para a terceira idade. Ah, que máximo. Então, eu sou a tia que ensina a fazer pesquisa no YouTube. Descobrir conteúdo no YouTube. Então, o engraçado é que você falou para você levar sempre em conta a sinceridade. Então, vou ser bem sincera com você. Você é um babaca. Não, não, não. Ufa. Você era chato pra caramba, meu. Eu era chato. Quando abria os seus vídeos durante a aula, às vezes a gente tinha que correr e desligar. Porque você gritava tanto que atrapalhava a aula de uma forma que perdia o contexto da minha aula. É verdade. Tá? Então, você era muito chato. A partir do momento... Não, tô sendo sincera como você falou pra ser. Seja. Tá? É, a partir do momento que você cresceu, porque eu tenho que ter na minha aula bem eclético o conteúdo. Eu tenho que ser de show de Roberto Carlos a comercial preto e branco a manual do mundo. Porque eu tenho que apresentar para eles o que existe. Então, a partir do momento que você cresceu e você passou a ter mais afirmação pessoal, eu sinto, e um conteúdo tão relevante que hoje o teu canal é o principal da escola. Que legal. O volume ainda é mais baixo, não é? Não preciso mais obrigado. Preocupar com obrigado, o volume. Obrigado. Então você está de parabéns. Para mim é um orgulho chegar na minha escola agora e falar que eu conheci você pessoalmente para os meus alunos. Pô, manda um abraço para eles. É muito legal ouvir isso. E tipo, não tem problema nenhum. Eu olho alguns vídeos antigos meus e eu falo, nossa, que merda! Você falou ainda que eu era chato, eu falaria algo pior. Eu falo, nossa, você era um retardado. É, mas eu acho isso muito importante. É muito importante eu olhar para o meu passado e eu perceber que houve uma evolução. Porque se eu tivesse no mesmo nível de 4 anos atrás, é porque eu só fiquei estagnado. Se eu fizesse a mesma coisa que eu fazia há 6 anos atrás, há 5 anos atrás, eu perdi essa batalha. Eu não estou evoluindo. E eu venho mesmo de um background artístico, de animação, onde tinha uma coisa meio de, tipo, você tá sempre em evolução, você precisa sempre evoluir, vai ter sempre um animador melhor que você, vai ter sempre alguém muito mais foda que você vai precisar alcançar esse cara e vai ter que estudar muito pra isso. Então, você nunca tava bom, o seu trabalho, minha animação nunca era boa, eu sempre olhava e falava, tá uma merda, mas eu não tenho mais tempo, vai ter que sair desse jeito. E de certa forma, eu levei isso pro YouTube. Eu terminava os vídeos e eu falava, tá uma merda, mas eu preciso postar. Até hoje, quando eu termino, eu faço revisão umas 3 vezes, eu até chamo a minha namorada para assistir comigo, que eu preciso revisar, e termino, ela fala, nossa, tá muito legal, eu falo, mas sei lá, sempre, todo vídeo, por mais que eu falo, ah, tá legal, ah, mas poderia ser melhor nesse ponto. É, eu sou muito crítico comigo mesmo, então é importante que isso aconteça mesmo, é importante que você vire para mim hoje e fale, antigamente eu achava você ruim, e hoje em dia eu acho você legal. Nossa, muito legal isso. Significa que eu consegui conquistar o mais difícil. Eu conquistei alguém que talvez não gostasse tanto de mim. Porque alguém que não me conhece e eventualmente cai no meu conteúdo hoje em dia é uma coisa. Agora, o cara que não gostava de mim e hoje em dia acha legal, isso é um verdadeiro desafio. É você conquistar o cara que te achava um merda. Obrigado. Oi, gente, desculpa, tá todo mundo cheio de pergunta, a gente vai ter que acabar, deu 1 hora. Também adorei. Nossa, Cassara, é um prazer ter você aqui com a gente, tá? Não, mas sério, muito legal, é minha primeira entrevista, foi muito legal ter entrevistado você. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo, espero que tenha acrescentado algo pra todo mundo. Todo mundo saia daqui alguém melhor, alguém cheio de aprendizados. Não sei se vale de alguma coisa, mas eu não vou muito em eventos e tudo mais. Eu realmente, é uma coisa que eu gosto muito, porque eu tô sempre muito ocupado. Então, são pouquíssimos eventos que eu vou, assim. E a Campus Party é um dos únicos que eu gosto de ir, porque eu sei que é, tipo, a galera que gosta de ouvir, a galera que quer ouvir eu falar e que consegue sentar e, tipo, trocar uma ideia comigo de uma maneira sincera. Então, obrigado a todo mundo que parou um pouquinho seu tempo e veio aqui me ouvir. Obrigado, vocês são foda. Obrigado por me assistirem e pelo carinho de vocês. Significa muito pra mim. Vocês são foda e continuem me assistindo lá no YouTube. Espero que vocês gostem do que eu vá fazer no futuro. Obrigado mesmo, galera. Valeu. Valeu, gente. Tchau, tchau.